Olá, meu irmão, minha irmã, sejamos muito bem-vindos para a nossa homilia diária, 1º de novembro, 31ª semana do tempo comum. Uma alegria estarmos juntos para a nossa homilia diária. Com alegria eu acolho você que está chegando primeira vez nesse canal do YouTube. Se inscreva, ative as notificações, deixa joinha, like, depois você clica aí na foto do padre e vê quanta coisa bonita acontece aqui dentro do nosso canal, sempre ao redor da palavra de Deus, tá bom? E eu quero acolher você com alegria para a nossa homilia diária. Então, nós vamos refletir o Evangelho de hoje. O padre quer lembrar mais uma vez aqueles que são membros do nosso site, lá no padremario.com.br, que está lá dentro para você que é membro, o diário espiritual deste mês de novembro, que é a homilia do padre escrita com perguntas, uma oração, para você interagir com aquilo e fazer o teu momento de oração pessoal ao redor da palavra de Deus. Você não tem ideia do que eu estou falando? Chegou agora? Vai lá no site e lá você vai entender, tá bom? Quem tiver interesse. O Evangelho de hoje, queridos, Lucas capítulo 14, versículos de 12 a 14, e diz assim: Naquele tempo, dizia Jesus ao chefe dos fariseus que o tinha convidado: Quando tu deres um almoço ou um jantar, não convides teus amigos, nem teus irmãos, nem teus parentes, nem teus vizinhos ricos, pois estes poderiam também convidar-te e isto já seria a tua recompensa. Pelo contrário, quando deres uma festa, convida os pobres, os aleijados, os coxos, os cegos, então tu serás feliz, porque eles não podem te retribuir. Tu receberás a recompensa na ressurreição dos justos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então tu serás feliz. Gente, o caminho da felicidade, o caminho da alegria. A nossa vida, ela é pontuada de muitos momentos de alegria e felicidade, coisas que vão somando em nós, né? E vai ficando gostoso viver. Mas todos nós já experimentamos em grau maior ou menor, e muitas pessoas vivem o tal do vazio, da frustração, da dor. Nós padres, assim como muito psicólogo, vamos ouvir que: Ai, padre, ele é assim, ele é assado, porque eu acho que ele não é amado. E nós vamos introjetando que a gente nasceu para ser amado. Sim, ser amado é muito bom, né? É bom se sentir amado, se sentir vinculado a alguém ou a alguns. Mas a nossa vocação primeira não é ser amado, é amar. Qual foi o evangelho de ontem? Senhor, como é que vai? Amar a Deus, amar o próximo. Ele não disse ser amado por Deus, ser amado pelo próximo. Portanto, queridos, se a gente não ama, nós travamos o nosso potencial maior. Eu sou capaz de ser amado? Sim, mas eu sou capaz de amar, e começa por aí. E quando a gente não ama, a gente se adoenta. Tem muita gente aí que está sofrendo, e não é porque não é amado, pelo contrário, as pessoas às vezes mais chatas e mais difíceis de conviver e lidar e que mais facilmente se quebram são as mais amadas. Gente, o que tem de adolescente que é amado e o menino é um satanás. Deixa eu falar assim, porque não é amado? Tem tudo! Ele não ama ninguém. Nós vamos aprender a amar. Jesus foi amado, de algum modo honrado. Ele estava num jantar com fariseus e Jesus diz: Olha, quando você for dar um almoço ou um jantar, depois ele vai dizer assim: Quando deres uma festa, almoço, jantar e festa, coisas nobres, coisas boas, não convida quem pode te retribuir, né? E aí isso já seria a tua recompensa. Pelo contrário, quando deres uma festa, convida pobre, aleijado, cego, coxo, quem não pode te retribuir e quem nunca teria aquilo se você não desse. E veja, então tu serás feliz. Aqui Jesus está nos convidando, queridos, a nós dividirmos as coisas nobres da nossa vida, as coisas grandes da nossa vida. Então tu serás feliz quando você fizer algo para o outro que ele nunca teria se não fosse você, que ele nem tem como te retribuir. Portanto, Jesus está ensinando para você e para mim aqui que a vida não é só dar cesta básica, arroz e feijão. Claro, isso faz parte, o mínimo necessário da vida, né? Mas você já parou para pensar que talvez a gente nunca incluiu, a gente nunca partilhou e a gente nunca patrocinou ou promoveu para outro aquilo que faz a nossa vida ter gozo, alegria, contentamento? Gente, presta atenção nisso. Talvez para você seja fundamental um passeio de fim de ano. Talvez para você seja tão importante algum hobby, algum lazer. Talvez para você seja tão importante coisas que estão para além dessa dignidade mínima que o ser humano tem que ter. Mas que você quer ter, busca ter, porque te consola, porque te faz bem, porque te alegra.
Você já promoveu ou patrocinou isso para um outro? A grande maioria de nós, o único bem que a gente faz quando faz é o bem mínimo. É o bem assim do não deixar o outro andar pelado nem morrer de fome, mas a vida é mais do que isso. Você se sente feliz hoje, se sente bem só porque você tem o mínimo? Não. Às vezes a gente se sente bem feliz e abençoado porque nós temos certas regalias na vida. A pergunta do Evangelho é, e a proposta é quando você der uma festa. Festa! O que essa palavra te sugere? Vai pensando aí. O que faz sua vida ser festa? O que faz sua vida ser banquete, jantar, almoço? Coisas nobres, coisas elegantes, coisas bonitas. Não é assim? Por que que quando a gente vai fazer uma caridade, a gente dá para o outro daquilo que a gente nunca usaria? Né? O pobre também gosta de coisa boa, né? Por que que quando é para o pobrezinho, o iogurte dele é o iogurte que eu não tomo, o refrigerante dele é o refrigerante que eu não tomo, o tênis dele é o tênis que eu não uso? Olha o que Jesus está dizendo. Inclui o outro naquilo que você tem de nobre, de elegante e, por que não, de caro. Então, tu serás feliz. Agora, nós vamos fazer a prova disso. Isso aqui não basta ouvir, é preciso fazer uma experiência. Você e eu somos capazes de promover festa, banquete, alegria, dignidade, honra, prazer, encanto, consolo. Né? Às vezes a gente olha quantas pessoas passam essa vida aqui, né, gente? Trabalha de manhã para comer de noite, aquela coisa, a pessoa às vezes nunca tem um conforto. Peça para o Espírito Santo falar isso com você. Tempos atrás, e para corroborar com esse evangelho, um homem bem colocado, bastante bem colocado, mas não está rasgando dinheiro, não, mas bem colocado, falou: padre, esses dias eu ouvi uma conversa a respeito, um homem, um senhor próximo, eu tenho até um respeito por ele, falando a dificuldade de pagar a faculdade da filha e tal, né? E não sabe se continua, não sabe se para. E a gente escuta essas coisas, e graças a Deus a gente está tão bem na vida, a gente fica até constrangido. Aquilo sumiu. Passou uns dias, esse homem contando, né? Ele falou assim: vou trocar o carro. Acho que vou trocar esse carro, vou trocar esse carro, vou lá, dou o meu, toco um tanto, finalzinho. Né? E na hora que ele começou a pensar isso, ele disse: padre, foi o Espírito Santo, porque isso não é, eu me conheço, foi o Espírito Santo. Falou assim: a troca, a volta e nananã dá quase uma faculdade desse curso da menina, que é um curso simples também, não é o curso mais caro do mundo. Ele falou: padre, me deu essa vontade de fazer isso por alguém. Não é minha filha, não é nada minha, mas pagar a faculdade de alguém, sabe? Já que eu posso trocar de carro, mas eu já tenho um, já que eu posso por que não fazer algo que, não se, que seja maior que a cesta básica, tão importante para tantos? Então veja, eu sei agora, eu sei que você está entendendo o que Deus está falando com você, dentro da sua realidade, dentro do seu tamanho, né? Tem gente aí que o Espírito Santo cutuca e fala: escuta, já que você tem 40, 45, quem sabe 50 mil reais aí para botar num negócio, você podia fazer outra coisa com isso, né? Outro de nós é bem menos do que isso. Mas o Espírito Santo vai nos incomodando e a gente começa a precisa ter ouvido para isso. Eu vejo que na fé e na caridade nós precisamos quebrar alguns paradigmas mentais até que a gente tem de que caridade, bondade, generosidade, de novo, desculpa a expressão, não quero ofender ninguém, é cesta básica. Né? E como diz a minha mãe, né? Uma pessoa que ao dar a cesta básica para um pobre coloca lá sagu, tem que apanhar, né? Você sabe, né, meu irmão? Sagu não se dá para os outros, né? A menos que você coloque junto um vinho bom e leite moça, porque vai dar sagu, pelo amor de Deus. Mas é um paradigma mental. Arroz, feijão, sal, óleo, fubá, ovo. Então tu serás feliz quando o outro receber de você algo que não pode retribuir. Jesus usou festa, banquete, jantar, almoço, não convide vizinho rico, ou seja, coisas elegantes. Será que perto de você e de mim não tem gente precisando de um pouquinho mais de consolo? Começando, claro, pela dignidade, porque é os três lugares onde Jesus diz que ele está e é ele: a criança, o pão da Eucaristia e o pobre. É as três coisas que Jesus diz: sou eu ali. Quando você faz, acolhe, é a mim, né, que você faz. E aí a gente vai aprendendo, gente, que sim, a gente pode fazer algo pelos pobres, mas é muito mais o que os pobres fazem por nós quando a gente faz pelos pobres. Mas quem sabe a gente não poderia fazer mais, incluir o outro naquilo que faz a vida ser festa. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.